viu? Assembleia realizada. Os trabalhadores estão indo para casa. Porque a empresa não chegou a uma proposta ainda para os trabalhadores. Depois esse vídeo tá no YouTube, tá? Alicate da Bosch, só puxar lá. Tá cheio de foto lá. Olha, tá tudo no YouTube. Olha, o cara da Bosch, veja. Vai no Facebook lá, né, do Alicate. Opa, lá tá melhor, hein? Rapaziada, bom descanso.